Tá tirando, então. O paciente sentiu alguma dor? Nada. Nada. Deixa eu ver se teve sangramento. Nada. Também nada. Eu acho que é miado. No needle anesthetic delivery system. And what are we doing? And I'm about to do a lower right mental nerve block. I expose the lower right mental nerve area, essentially aiming between the roots of the first and second premolar. And I'm going to squeeze the trigger very gently, like so, and give it a little bit of a rub, like so. What should happen very shortly is your lip and chin should go numb. There you go. You can see how the ampule has been totally empty. I'm not sure whether he feels nothing because this didn't hurt, or whether he feels nothing because he's numb already. I'm numb. I'm numb.네, 소리만 요란하게 나니까 놀라지 마시고요. 마취 먼저 할게요. 딱 소리 납니다. 네. 놀라지 마세요. 세상 소리 나요. 하나, 둘, 셋. 네. 지금 어떠셨어요? 이 정도 괜찮으시죠? 네. 이거 한 번만 더 할게요. 이거 한 번 하면 더 이제 마취 끝내는데. 딱 소리 나요. 하나, 둘, 셋. 네. 고생하셨습니다. 계속. 하나, 둘. Bom pessoal, vamos estrear aqui em Lagarto, Sergipe, o Comfort In, anestesia sem agulha. Vai sentir a história, tá? Paciente sentiu alguma dor? Nada de agulha. Paciente sentiu nada, né? Sentiu alguma dor, Lucas? Sucesso. Acabei de receber aqui no consultório o Comfort In, anestesia sem agulha. Vamos testar aqui no paciente para ver se o método é eficaz mesmo. Sentiu alguma coisa? Não, estou tranquilo. Doeu? Não. Não? Não. Essa sem agulha é boa, né? Não. Segura, Que susto, tem que ter água. Essa terra mesmo não soltou nada. Não soltou nada, né? Eu também achei que entrou toda. Foi muito bom. Você vê, você ouviu até agora. Foi, Thiago, foi. Mas pulou, ela pulou, ela caiu, né? Elétrico, né? Então a gente vai aplicar, como você pode ver, não tem nenhuma agulha, é feita a introdução do produto por pressão. Então a gente vai fazer um bloqueio inicial do alveolar para depois, se necessário, fazer uma anestesia mais profunda. Tudo bem? Uhum. Apertar. Foi aplicado. Não senti nada, nenhuma dor.
Super confortável, gente. Não tem nem comparação com uma agulha. E já tô sentindo anestesiando. Já sinto ele já alto. Fazendo um teste da aplicação de uma anestesia sem agulha. Agora posicionando, pode segurar depois.